assim formas de receber. Aleluia. Eu profetizo agora na tua vida uma unção. Uma unção de cura, uma unção de restauração. Uma unção de transformação sobre a tua vida, querido. Descerá sobre ti, descerá sobre ti, descerá sobre ti. Descerá sobre ti, descerá sobre ti, descerá sobre ti. Com fé! Descerá sobre ti, descerá sobre ti, descerá sobre ti. Ao som do Senhor! Descerá sobre ti, descerá sobre ti. Jesus, porque a honra e a glória são dele, amém?